time is running out. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you do. A gente teve outras palestras, mas é a primeira vez que a nossa turma, tipo, ela ri e interage assim com o professor. Foi muito massa, gostei bastante, deu pra tirar bastante dúvida, assim. O jeito dele interagir foi diferente. Olha, achei muito legal, eu acho que isso abre a mente dos meninos. Eu tava dizendo, a pressão nessa época pra eles é muito grande. Pressão da família, da escola, o que que vai fazer. Então, acho que pra eles abre os horizontes, né, clareia um pouquinho. Muito legal a iniciativa.